É isso aí, pessoal. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em colunas elétricas. Hoje eu quero falar para você, proprietário Nissan, tá? Nissan Livina. O que acontece? Nissan Livina equipado com coluna elétrica, direção elétrica, porém, muitas vezes você pode estar sentindo uma folga, tá? Na sua caixa. Por isso, é muito importante você contar com uma empresa que realmente vai fazer um trabalho profissional, porque na SP você vai encontrar os melhores profissionais para quê? Para fazer um ajuste, fazendo uma pequena manutenção na sua coluna elétrica, você vai gastar muito menos, não é necessário comprar uma nova caixa. Por isso, na hora de fazer manutenção, coluna elétrica Livina, veículos Nissan, liga para a SP, que a empresa é referência em São Paulo. Ligue agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488, porque Nissan Livina, com garantia e qualidade, só na SP. Vem para cá.